Fala, Biel Gamer. Beleza, mano? Vou chamar sim, pera aí que eu vou te chamar, beleza? Só compartilhar a live aqui. Vamos lá, só compartilhar a live aqui e já vou chamar a galera aí. Fala, Alan Ramos. Beleza, cara? Tamo junto aí, galera. Vamos nessa, iniciar mais uma live aí, valeu? Obrigado a todos pela presença aí. Divulgando a live aí, beleza? Vamos lá. Vamos criar aqui um ranqueado. Ok, já chamei aqui. Fala, Robson. Salve, mano. Beleza? Vamos lá. E aí, Alan? Beleza, cara? Galera, quem quiser jogar aí, ó. Já vai me chamando aí já vai adicionando, beleza? Ô, Robson, de vez em quando você coloca meu nick aí. Meu nick é. Vou colocar meu nick aqui pra vocês. É ILL. Emerson, com M, beleza? Diferente da minha game tag aí, meu canal aí. Fala, Magrini. Magrinelli, beleza, Magrinelli? Fala, Lucas. Foi ranqueado. Coloca ranqueado. Já coloquei ranqueado, mano. Emerson. Oi. Galera, não pode sair da live. Tem que estar na live, hein? Pra jogar comigo, tem que estar na live. Pega o celular da mãe, do pai, do irmão. Não pode sair da live. Senão não joga comigo, não, beleza? Qual que é? Ô, Alan, você tem que me adicionar, cara. Não, me adiciona você, beleza? Tá me ouvindo aí, ô Magrinelli? Beleza, Alan? Me adiciona aí, ó. Meu nick tá aí, ó. Me adiciona e manda convite. Deixa eu adicionar só você aqui, Alan. Tá? Quando a galera tá chegando aí. Deixa eu ver aqui. Tô te ouvindo. Pode falar que tô te ouvindo. Foi ranqueado, bora jogar ranqueado. Não, vou jogar nesse aqui por enquanto. Depois a gente joga ranqueado, beleza? Beleza, então. Tô Ok. assistindo a live de um celular, tô jogando no outro. Beleza, já se inscreve com essa conta aí, mano. Demorou. Inscreve com essa conta aí, beleza, galera? Vocês estão com o celular aí. Pra jogar comigo, tem que tá assistindo aí a live, beleza? Eu sei, vou deixar o like sempre, hein? Tamo Todos os junto. vídeos. Você já é inscrito já, ô Magnélio? Eu já, dos tempos, só vou inscrever com a outra conta aqui. Morou então. Isso aí. Bora lá, galera. Vou chamar o Duduzinho aqui pra jogar também. Vamos lá. Free Fire, salve. É, SR Renan, me adiciona aí, mano. Emerson, Oi. esse mundo Free Fire é o Dudu. No Free Fire é o Dudu? Não, É. sim. Sim, eu tô ligado que é. Eu já chamei ele aqui já. Beleza. Já chamei ele já. Escreve com a sua conta aí, não esquece não, hein? Fala aí, ô Ah. SR Renan. Me adiciona aí, mano. Deixa eu ver se eu acho esse R. Galera, eu não vou ficar adicionando vocês. Vocês que tem que me adicionar, beleza? Tô adicionando aqui porque tá começando agora. Eu tava assistindo sua live do Resident Gostou lá? Mitei ou não mitei? Evil. Mitou. Só com a pistola, hein? Não tô achando sua live. É isso, mano. Você digitar aí, ó. ILL Emerson BR, mano. Vou digitar, peraí. É o S maiúsculo, né, mano? Hã? E aí? ILL Eu já ILL e B Emerson BR. maiúsculo. É maiúsculo e Emerson com N. O SR. Tô te achando não, mano. SR Renan. É maiúsculo, né? Renan aqui é maiúsculo, cara. Renan LP. P. Não acha não, mano. Não te acho não. Você tá errado esse nick seu aí, mano. Fala, Isaac.
Então, mano, tá aqui, ó. Esse aí. Renan. LP, não acha não, velho. Vou tirar esse Renan aqui. Por isso que eu falo pra vocês me adicionar, tá vendo? Ó, perco muito tempo adicionando vocês aqui, ó. E não dá, mano. Aí, ó, esse aqui. É, se for esse, beleza. Se não for, você manda convite. Eu te chamei já, Duduzinho. Duduzinho, já te chamei, mano. Aí, ó. Olá. Salve, salve, gamers. Beleza, beleza. Obrigado a todos pela presença aí. Vão se inscrever no canal. Fala aí, ô Magrinelli. Oi. Escreveu com a conta, mano? Escreveu não? Escrevi já. Salve, Eduardo. Beleza, Isaac? Ô, velho, me adiciona você aí, ô SR. Me adiciona aí, cara. Vou te mandar meu link aí, ó. Você me adiciona, beleza? Aí, ó, meu nick tá aí, ó. Porque não adianta eu ficar adicionando vocês aqui, não, que perde tempo demais. Quem quer entrar pra jogar? Vamos lá, cadê o Duduzinho? E é Dudu. Quem que entrou aqui? Foi o Dudu? O Dudu, fala, Dudu. Beleza pura. Ô Magnério, você não escreveu com a conta, mano. Bem, não tô conseguindo achar, não sei por quê. É só você digitar aí, ó. Joga no YouTube e digita lá. ILL Emerson BR. Dudu, manda o link aí pra mim no WhatsApp. Beleza. E depois você entra lá no grupo nosso do WhatsApp lá, ô Magnelli. Que grupo? Eu tenho um grupo no WhatsApp. Eu divulgo as minhas Qual é a lives. inscrição? Entra no grupo lá, mano. Quando eu for fazer Free Fire, eu chamo a galera. Vai, Marchão. Oi. É, o Gabriel também tem canal, ele tá querendo subir dele também. Beleza, mano. Bora lá então, vamos começar nós três até chegar a galera. Bora. Vai, Dudu, manda aí o link aí. Deixa ele escrever no canal aí, Dudu. Manda o um link pra ele aí. Tá, espera aí, não começa ainda não, vou lá mandar. Vai lá então, rapidão. Nessa. Olá, gamers. Gabriel, já mandei. No do meu irmão. Ah, mandei no seu. Pega no seu e manda pro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Se inscreve com a conta do seu irmão também. Vamos nessa, tem um prato batendo aí, galera. Tem que vigiar aí, ô Dudu. Oi? Tá comendo aí, tem um prato batendo aí, mano. Não tô comendo, pô. Já tô acabando aqui já. É, olha, você tá batendo perto do microfone, velho. Vamos lá? Bora. E aí, Rob, escreveu aí, ô Magrinelli? É meu nome. Eu tenho o link já, vou apertar aqui. Tem água? O grupo do WhatsApp tá aí, ó. O Robson colocou. Magnelli, e aí, Magnelli? Bora, mano. Pode ir, já vou se inscrever. Já apertei no link aqui, já tá carregando. Ah, tá. Fala, Alan. Prato batendo aqui, mano. Verdade, Alan. É Dudu tá comendo. É, tô ligado, mano. Como é assim? Eu já vou voltar lá. Eu vou mitar aqui hoje, mano. Agnelli, tô esperando, hein, mano. Nossa, velho. Falei.
Era pra você tirar a auto-formação. Quê? Eu já vou lá já. Ei! Ei, boy! E ok. Pular mais atrás, mais lá na frente, né? Fala aí, Leon. Beleza, Leon? 77. Tamo junto, Leon. Vai marcar alguém? Bora cair lá em Shipyard. Vamos cair lá na frente, lá, mano. Marco. Fala bem aí, Galedo. Salve, salve, Mito. Beleza, mano? Tamo junto. Obrigado pela presença. É nóis. Vamos lá, gamers. Vamos nessa, hein? Marcaram já. Galera, deixa o likezão maroto. Esquece do like, não. Bora. Vamos lá, vamos nessa. Galera, se o som da música estiver muito alto aí pra vocês na live, vocês me falam, beleza? E tu, cara, passa um pouco gravando um vídeo. Eu vou retomar o vídeo. Ele tá na live. Fala, Animes! Animes TV, salve, mano, beleza? Obrigado pela sua presença aí, cara. Desculpa, mas vocês marcaram basicamente por longe, meu ué. Lá. Longe? Eu caí. Vocês farem. Vocês farem. Vou pegar essa mochilinha lero-lero aqui mesmo, né, mano? É um chifrado. A mochila aqui, mano, ó. Sabendo que eu tenho. Bom. Espera eu. Bem aqui. Eu sou o capitão de tudo isso. Vem cá. Ó. Aí sim, mano. A boa música aí, mano. Opa, tem outra granada aqui, mano, ó. Mochila 3, já peguei. Olha, ninguém se separa. Vamos lá, vamos lá. Fala, Lucas. Chama o sim, mano. Me dá alguma coisa pra mim. Tô sem nada. Lá, velho. Deixa. Já achei. Os capacetes aqui, cadê vocês? Eu quero. Vim cá então pegar, mano. Pra aí, deixa aí. Era colete. Achei um colete aqui, ó. Eu quero. Oi. Oi. Só que escrevi agora aí, ó. É que é? Eu não quero. Aqui, tem colete aqui, ó. Se vocês quiserem colete, ó. Você tá longe, tá tem dois coletes aqui, mano. Ué, mas tá na mil, né? Vem cá, tá. Vem. A gente tem colete. Beleza, anime. Escreve aí, mano. Muito obrigado, cara. Aonde? Ué, mas. Fala comigo. Tá na mil. Tô. Na mil? Tem um Abaixa, abaixa o celular aí, ó. O celular tá alto, mano. É isso aí, Gabriel. Eu que deixei com essa mochila 3 aí. Obrigado aí, Animes. Tamo junto, mano. Então, bora. Deixa um carro. Eu tenho alguma coisa pra mim. Vamos lá, galera. Vamos Tem? nessa, hein? Pera aí. Não, até eu ganhava. E aí? Lembrando que eu tô no PC. Fala, Guilherme Silva. Tamo junto, Guilherme. Oi,
Vê se tu achou alguma coisa aí pra mim, ó. É, tem? Bora lá no Emerson lá. Ó, os caras tá vindo com carro aqui, mano, ó. Certo aí, é. Eu, hein? Aí, ó. Nossa, mano. Os caras esqueci do cara lá em cima, mano. Tô sozinho, o cara me deitou. Perdi. Ah, vem um squad aqui em cima de mim, galera. Vem um squad. Fala, Júnior Gameplay, beleza, mano? Ô, Leon, eu estou no PC, ô, Leon. Eu estou no PC, mano. Oi, eu vou sair aqui e vou começar de novo. Ô, Leon, eu tô no PC, mano. Vamos lá. Eu tô no PC, ô, Leon. Só acertar aqui, galera. Ok, deixa eu só acertar aqui. Quem quiser jogar comigo aí, já me adiciona aí, manda convite, beleza? É, ó, isso aí, mano. Quem já quiser jogar aí, ó, manda convite já. Tamo junto aí. Ô, Linho, você já é inscrito no canal, mano? Vamos lá, quem quer jogar, galera? Quem quer jogar? Quem quer jogar? Aqui. Sim, Leo, tamo junto, mano. Tô no PC aqui com o mouse. Olha o mouse rodando na tela aí, ó. Tá vendo o mouse? Já se inscreva no canal aí. Quem não é inscrito, deixa like, são maroto, galera. Vamos ver quem quer jogar aí. Quem quiser jogar comigo aí, ó. Fala, José. Beleza aí, mano? José, você viu o Cabelão entrando fazendo a doação no canal, mano? Sim, eu tenho Fortnite. Eu tenho. Tá meu Lucas. Lá, quem quer jogar? E aí, Emerson, beleza? Beleza, Lucas. Você viu mitando lá no Resident Evil 7 lá, Lucas? Não, eu vi. Só na pistola, mano. Aquela lá foi top. Foi top, mano. Espera a galera entrar aí. Eu tirei na hora que aquele boss lá do final caiu. Eu vou fazer uma montagem top depois e vou mandar pra você lá no grupo, tá bom? Beleza. Olha aí, galera, quem quer jogar? Vamos só nós dois então de dupla, né, o Lucas? Pode ser. Bora? Bora. Ô, Lucas, tá muito alto seu telefone aí, mano. Baixa aí. Vamos lá. Melhorou. Sim, melhorou, melhorou. Vamos lá, galera, vamos nessa, hein? Vou fazer a live do bug, mano. Do PUBG Battleground. O Lucas caiu?
Ah, o Lucas caiu, mano. Tem que sair aqui que o Lucas caiu, galera. Ah, meu Lucas tá aqui, mano, ó. Ô, Lucas, tá me ouvindo não, Lucas? Lucas, tá me ouvindo? Vamos lá. Hein, Lucas, tá me ouvindo? Tô. Guilherme, na próxima eu te chamo, já me adiciona aí. Beleza, Guilherme, eu te chamo. Essa agora, galera. Vamos lá, hein? Bora, Lucas. Salve, salve, Copa de Uma Comédia. Salve, salve, meu querido, beleza? Obrigado pela sua presença aí, cara. Seja bem-vindo aí, cara, à live. A oportunidade, inscreva no canal, deixa teu like pra fortalecer a gente aí, mano. É nóis. Esse aqui, ó. Aqui vai ter alguma coisa de bom pra nós. E tem coisa boa aqui em cima. Vamos lá. Ô, meu, seu cuidado tava em carro aí, ó. Carro? É. Já tem player de carro aqui. Uá. O cara, mano. O cara só vazado, velho. Cuidado aí, tem um cara aqui, mano. Pegar as paradas ali, mano. Cadê ele? Ô, Lucas, vem comigo aqui pra você me dar cobertura, pra me pegar os negócios aqui. Você quer essa AK-47? Eu quero. Spawn ela aí. Obrigado aí pela inscrição aí, ô... Ô, cópia. É cópia de uma comédia. Vamos lá, mano, vamos lá. Vamos nessa, hein? A gente acha pelo menos um. Vamos lá. É que tá o áudio aí pra vocês, tá bom, galera? Quero 12 não, velho. A 12 é boa, Emerson. Pega ela, não. A 12 é só de perto, mano. É, mas... Se um cara vem te pegar na covardia pelas costas, sei lá, ajuda. Eu gosto da 12. Tem um colega meu, sabe? O GT Gamer. É inscrito seu. Toda vez que nós joga junto, ele gosta dessa pistola aqui, ó. Dessa mini 12 aqui. Ela tô ligado, é boa. Ela é longo alcance, mano. Ela faz um estrago, velho. O cara que tava aqui morreu, será? Lá no galpão. Lá. Aproveita do áudio, como assim, mano? Ah, cara.
Vamos lá. Emerson, tem dois players lá em cima, olha só. Aonde? Cuidado, cuidado, eles estão de sniper. Estão me acertando aqui, ó. É, são de sniper. Ai. Nossa senhora. É muito questão, mano. Tá com caio. Fiquei com 5%. Usar o colete aqui. Aqueles ali não vai dar pra peitar, não. Deles. Eles estão lá em cima. Eles estão na equipe. Tô vendo eles, mano. Nossa, você quer essa arma aqui, essa sniper? Eu tô com a sniper aqui já, ué. Nossa. Ai, derrubaram eu. Sai daí, Emerson, não fica aí não. Derrubei ele. É que eu caí. Não fica muito aí não. Véi, na hora que eu fui matar ele, acabou a munição do meu snipe, velho. E deu sorte demais, velho. Será que tem munição aqui do meu snipe? Nossa, que sorte. Não vai ter, hein, mano. Ó, o lança-granadas aqui, ó. Eu não quero, não. Eita, tem um ali, ó. Tem um na nossa costa, hein, Emerson? Tô vendo. Vai me deitar, velho. Me deitou. Me ajuda aqui, Lucas. Nossa, ele vai me matar, mano. Ele vai me matar. Ele vai me matar. Nossa, mano. Caraca, velho. Nossa senhora, é dois já. Era. Ih, tem um squad aí, mano. Ô, Biel, tem que estar na live, Biel. Tem que estar na live, mano. Vai, Lucas. Ah, não. Aí você tá me zoando. Oxi. Nossa. Não, velho. Onde é que... Onde é que... Deixa eu chamar a galera aqui. Aqui, ó, não tá online, ó. Você não tá online. Sou Magnério. Você não tá aqui não, Magnério.
Emerson, você vai outro ou vai chamar alguém? Eu vou outro, pode ficar aí. Vamos ver quem vai entrar aqui. Atualizei aqui pra ver. Deixa eu mostrar um negócio aqui. Que me admira. Ô João Augusto, pra jogar comigo tem que ser inscrito do canal, mano. E outra, você me adiciona, beleza? Tá aí, ó, o Robson acabou de colocar o link aí, ó, meu moderador. ILL Emerson BR com M maiúsculo. Ups, tá cheio? Tá cheio. Ah, tá, é, vamos pôr 4 aqui, né, mano? Não vai, não. Isaac, qual, manda convite pra mim. Manda convite que vocês jogam. 4 jogadores, Leon. 4 jogadores. Ô Magrinelli. Oi. Você não escreveu a outra conta lá, mano. Você não pode jogar comigo se você não tiver na live, não, velho. Eu escrevi, eu sou esse Guilherme Silva aí, ó. Ah, beleza. Sou esse Guilherme Silva, Emerson. Não, tranquilo, beleza. Manda convite pra mim. Abaixa um pouquinho aí o celular. João Augusto. Obrigado aí, João Augusto, pela sua presença. Lugar pra inscrição aí, mano. Deixa eu adicionar esse João Augusto aqui. Vamos lá. Joca 25 79. Vamos lá, galera, é isso aí. Galera, entra no meu grupo do WhatsApp lá depois, hein. Vocês estão dando mole. Sábado eu tava querendo jogar isso aqui, ó. Vem fazer uma live com a galera aí, ó. Vocês entram lá, mano. Na próxima, o Isaac joga com a gente aí. Vamos lá. Vou esperar o Joca entrar aí. Obrigado a todos pela presença aí, galera. Tamo junto aí. Deixa like. Inscreva no canal, deixa like, maroto. Deu Joca, não entrou. Entra aí, João. Joca, entra aí. Vou esperar o Joca entrar aí. Aqui, tá dando eco aí, ó. Como é que é? Tá dando eco o celular aí. Abaixa um pouquinho aí o celular. Beleza. Magrinelli. Não, deixa like, mano. Bom, galera, eu vou chamar os dois. O que entrar primeiro. Ó, vou chamar o Isaac aqui, ó. Já vamos ver quem vai entrar primeiro. Obrigado pelo Lutz aí, ó. Pra quem mandou Lutz. Ok, vamos lá. Equipe prenda. Link do WhatsApp tá aí, ó. Acabou de postar aí, ó. O link do WhatsApp tá na descrição da live, ô Leon. Só entrar no link aí, mano. Beleza? Semana eu vou comprar um personagem também, velho. Galera, quem vai doar um personagem pra mim? Quero ver, hein, mano. Fala, Reg Knight. Chega aí, Egg. Vem jogar comigo aqui, mano. Galera, quem viu minha live aí de Resident Evil 7 zerando isso só com a pistola? Quem viu? Vocês viram? Vocês estão jogando comigo aqui, vocês viram? Emerson, você já viu esse bugzinho que tem aqui, ó? Tá falando... Não tô te ouvindo não, Lucas. Fala alto, mano. Você já viu esse bugzinho que tem aqui? Não.
você vem aqui. Aí você agacha só as pernas. Ô, Magnério, seu celular tá alto aí, mano. Tá dando retorno na live. Ô, Reg, na próxima entra aí, mano, pra você jogar com nós. Ô, Magnelli, tá alto o seu telefone aí, ou então o seu, Isaac. Qual das duas o telefone que tá alto aí? Vamos lá, obrigado a todos pela presença. Entendeu aí, Leon? Conseguiu entrar no grupo aí, ó. Acabar de postar. Ô, Robson, posta o link do WhatsApp aí pra nós. Vamos pular lá na frente, galera, beleza? Bora, vamos pular. Sentoso? Vambora, vou pular. Fala, Felipe! Tamo junto, Felipe. Vamos jogar um aqui então, Felipe. Entra com a gente aqui, mano. Salve, salve, Felipe. É nóis, mano. Obrigado pela sua presença aí, meu parceiro. Pelo apoio de sempre aí no canal. Felipe aí, galera, é patrocinador do canal, beleza? Parceirão do canal aí, ó. Uá. Lembrando aí que tô no PC, hein, galera. Pega alguma coisa que presta aqui, né, mano? Vou pegar essa mochilinha Lero Lero aqui, tem, só tem ela por enquanto. Vamos lá. Aí, ó, o Robson colocou o link do WhatsApp aí, galera. Quem quiser entrar, ó. Nosso grupo. Tem um cara aqui na minha cola. Colete. E eu tô sem arma. Onde você tá? Tô aqui, tô a 150 metros de distância. Peguei um MP40. Também tô sem arma, velho. Até agora não peguei arma, mano. Agora que eu vou pegar aqui, ó. Peguei uma 12, mano. Lá. Obrigado aí, Robson. Eita. Eita, quem atirou? Eu que atirei, mano. Sem querer, porque eu tô jogando no teclado, aí o mouse passa aqui onde tá o lugar de tiro, entendeu? Opa, tô com um snipe aqui, velho. Vamos lá. 15 kills? Caraca, mano. Quem postou? Ô, Emerson. Oi. Eu postei um vídeo no meu canal que eu matei 22 kills. Que isso, mano. Felipe é prozeiro, mano. Chega aí, Felipe. Vou entrar aqui então, mano. 32 kills, mas só foi no Battleground, no PC do meu primo. Beleza aí, Leon. Fala, Ruben. Ali tem munição de Alp. Cara, meu mouse tá muito sensível. Regular essa sensibilidade aqui. Tem que sair daqui. Não tô achando arma nenhuma bacana aqui, mano. Missão da 12. Olha o drone. Lá, mano. Obrigado a todos pela presença aí, galera. Valeu. Já deixa o likezão maroto aí. Inscreva no canal. Caraca, mano.
se naquela casinha ali vai ter alguma coisa, né? Deixa like, hein, gamers. Eu vou ficar com a sniper. Tem um carinha lá em cima, ó. Acabei de ver ele entrando ali naquele negócio. Dá munição de 12 aí. 12, mano. Ô, Isaac, vem aqui comigo, mano. Tem um aqui, cara ó, aqui em cima. Tá spawnada aí, ó. Munição de 12 spawnada aí, ó. Aí, pega valeu, aí, valeu. Ó. Valeu. É nóis. Lá. Alguém vem aqui comigo pra mim não entrar sozinho, que tem um carinha aqui dentro. Eu tô indo aí, Lucas. É o Lucas que tá falando? É. Aqui, ó. Preciso de munição, tá pegar umas armas aqui, tá mano. Tretando. Tá tretando com alguém. Olha lá, está lá, ele tá lá no 75. Deitei um. Eita. Quase que deitei. Deu Isaac. Nossa, velho, quase que me deitaram, mano. Vamos lá. Eita, toma cuidado. Pera aí, deixa eu só. Deixa eu só curar aqui, matei mano. Matei um lá embaixo. Ele tá subindo, Emerson. Tô vendo o carinho aqui. Acabou minha munição de AR, só tem de pistola e 12. Ué, Emerson? Oi. Eu acho que quem que tá de alta? Nossa, o cara, mano. O cara me deitou aqui, ó. Levanta aqui, me levanta aqui. Levanta aqui. Cadê o plano? Levanta. Levanta, Isaac. Caraca, mano. Quero vida também. Ou oh, alguém me dá vida aí? Só tem um aqui, cara. Pode usar esse. Eu meti bala no cara, o cara foi embora. Beleza, eita. Ruben, sem problema, ah, Ruben. Volta. Ô, oh, me dá vida aí alguém, ô, oh, Lucas. Eu tô sem. De boa. Aí esse aqui, ó. Aí esse aqui, ó. Nossa, mano. Chegaram em cima, aí, mano. Chegaram em cima, velho. Em cima, mano. Chegaram em cima, mano. Reggae Night. Quem que não jogou? O Isaac que não jogou? O Isaac, fala Ruben. Qual que é, Ruben? Seu link, mano. Fala, Reggae. Tá me ouvindo, mano? Não é possível você tá sem microfone de novo, né, mano? Tô te ouvindo, mano. Ah, tamo junto, mano. Galera, e aí? Quem vai jogar? Ô, Ruben, qual que é seu nick, mano? Fala, Felipe. Tá me ouvindo agora? Tô sim. Qual é, Felipe, seu nick? Tô te ouvindo, Reg. Qual que é, Felipe? Galera, é mais fácil vocês me adicionarem, hein? Então tem que ficar parando aqui e aí me arrebenta, ó. Tá me ouvindo aí ou não tá? Tô te ouvindo, Reg. Você tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Ok. Ô, Reg, tá meio alto o seu microfone aí, tá dando retorno de alguma coisa que você tá ouvindo aí. Vou chamar aqui. Felipe, vou te esperar aqui. Não, Ruben aqui.
Underline XD, vamos lá. Ok. Galera, os moderadores tem que ficar atento à live aí, galera. Vocês estão boiando aí, ó. Fala, Felipe, você tá me ouvindo? Tô. Beleza? Tamo aí. Fala, Ruben. Ô, galera, ô Guilherme, você acabou de jogar, mano. Tem que esperar agora um pouquinho. Beleza? Quem jogou comigo, volta pra live. Que na próxima eu chamo vocês. Dá oportunidade pra quem não jogou ainda, beleza? Já jogou, Guilherme. Tem um pessoal que tá chegando agora na live aí e não jogou ainda. Beleza, mano? Vamos lá? Ô, Ruben, eu já te adicionei aqui, cara, mas você não aparece pra mim. Na próxima vocês jogam, beleza? Vamos lá, começar. Aí, galera, por duas vezes aí, meus moderadores, eu tive que parar a live aqui, ó, pra banir o cara aí, ó. Ruben, na próxima, cara, eu não posso esperar não, porque eu tô em live, entendeu, cara? Posso esperar não, entendeu? A gente tá em live, tem que ser rápido, mano, valeu? Na próxima você já joga, você vai ser o primeiro a ser convidado, falou? Vamos lá. Vamos lá. Nessa, hein? Vamos lá. Davi Santos, salve! Beleza, cara? Obrigado pela sua presença aí, cara. Tamo junto. Fala, Eduardo. Beleza. Galera, vocês que quiserem jogar comigo, vocês têm que me adicionar, cara. Robson, coloca o meu link aí, por favor. Não, faço vídeos também, Leon. Faço gameplays também. Vou começar a fazer uns vlogs agora, beleza, mano? E aí, Felipe? Dirige o grupo aí. Nós vamos cair aonde? Marca aí. Felipe. Vou pular, vambora. Tô pulando. Felipe, você tá me ouvindo, Felipe? Rex, você tá me ouvindo, né? Tô te ouvindo. Nightbox é um robô, Guilherme. Vamos lá, galera. Vamos ganhar essa, hein, cara. Não é possível, hein, mano. Todo mundo junto, cai a galera separado, mano. Ô Rex, tá no PC ou tá no celular? Tô no PC. Ó. Ô Leon, nunca tentei fazer não, cara, mas eu posso tentar fazer sim. Sem problema, mano. Nossa, já caiu uns camaradas aqui já, velho, ó. Tá cheio aqui, velho. Lá, hein? Vamos
Beleza, Ruben. Vamos lá, hein, galera. Vamos lá, hein. Vou subir ali, mano, ó. Dragon Knight. Tem nada aqui não, tem nada aqui não. Tem não. Vamos junto aí, Leon. Mas você já é inscrito no canal já, não é, ô Leon? Só tem 12 aqui, mano. Tem deitado lá um parceiro, né? Achei, foi um capacete aqui, top, mano. Vamos lá. Já tem um morto já. Não. Meu jogo tá travou. Pai, o Felipe já morreu, mano? Já morreu aí, ó. Eu tava só até 4. Ficar longe, Felipe. O cara quer o Felipe aqui, tá bom? Cara, parece que eu vi um cara aqui, mano. Olha que porcaria, mano. Matei. Tem arma aí, tem arma aí. Ô, Reg, tem não. Tem um capacete aqui, mano. Não, capacete eu tenho. Eu tô com capa 3 aqui. É, eu tô faltando em arma. Aqui, ó. Tem um aqui, ó. No cantinho, no cantinho, no cantinho. Cuidado, Games, cuidado. Cuidado. Eu tenho mais 39. Matei, matei, matei. Deixei ele já. Não passou, não. Matei outro, matei outro. Tem outro lá na casa. Vamos lá, vamos lá. Obrigado pelo loot aí, Robson. Valeu, Robson. Galera, comigo aqui, ó. Cadê vocês? O cara tá por aí. Ele pegou um carro, hein? Caçando aqui. Ele pegou um carro, mano. Médico. Tá ferido, Reg? Não, minha. Eu tô sem kit médico nenhum. Achei. Pega um. Eu acabei achando aqui também. Beleza. Ó, safe, galera. Ó, safe, bora. Cuidado aí, tá de carro aí, ó. Ó o carro, ó o carro. Ih. Nossa, velho. Nossa, olha, aceita, aceita, aceita. Nossa, mano. Caraca, mano. Bora, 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 bora. Corre, gente, corre. Ih, vou morrer, velho.
Não acredito, mano. Ah, velho. Brincadeira, mano. Que isso, gente? Morreu aí? A gente aí, ó. Que mole, velho. Assiste a gente pra ver se a gente vai ganhar. Eu deitei aqui, ó. Quem quiser vir aqui me ajudar, mas acho que não dá tempo, não. Não dá, não. Ah, foi fechando, mano. Eu esqueci desse negócio, velho. Caraca, mano. Nossa, velho. Na próxima, bora mesmo. Tem 21 vivo ainda. Eu vou voltar nisso. Se você quiser jogar, aí vocês jogam. Eu vou voltar. Vou chamar a galera lá da live. Nossa, eu quase deitei o cara. É. Ainda quando ele desceu do carro, depois ele voltou pro carro de novo. Eu acho que pode ser pouco, eu acho que tava com fogo mesmo. Você morreu, Reg? Não, não. Tô com ele aqui. Vamos usar um espaço. Será que nós vamos ganhar assim, mano? Tem 20 vivos ainda, fora nós. É, muita gente, né, mano? Ah, mas eles vão se matando também. Eu acho que nós vamos ganhar essa, hein? Vamos ganhar. Olha o cogumelo aí. Vai comer? Pode comer aí, deixa eu comer. Já tô com 97 de MP dele. Aqui é fogo. Tem um drop por aí, tem um drop lá na frente lá. Vamos lá. Marca ele. Vamos lá. Morri feio demais, não morri? Foi. Nossa. Voltar. Vamos lá, quem quer jogar, galera? Rubem. Bora. Cadê? Só aparecer online aqui que eu chamo. Só aparecer online que eu chamo. Ok, canal do King Gamer. Obrigado pela sua inscrição, mano. Gabriel Martins, salve. Vim pelo Maromba. Obrigado, mano. Nossa, obrigado aí, Gabriel Martins. Muito obrigado, cara. Oportunidade, inscreva no canal, deixa o likezão maroto aí, beleza? Fala, Isaac.
Obrigado aí, Gabriel. Obrigado aí pela inscrição aí, cara. Pelo likezão maroto. Tamo junto, mano. Vamos lá. Maromba é parceirão, mano. Maromba é top. Morrer menos. Hã? O squad cercou a gente por trás. É mesmo? Eu dei mole só, é. Esqueci da nuvem lá, da parada lá, esqueci, mano. Tô matando o cara, tô sentando a 12 no cara. E o negócio chegando, só chegando. Vamos junto aí, Gabriel, é nóis, cara. Se inscrever no canal aí, galera. Quem não é inscrito, tem um reggae também aí, ó. Tá jogando comigo aqui, tem canal também. Vamos jogar só nós três mesmo, galera. Não tá querendo entrar, ué. Cadê o Dudu? Acho que não morreu, não. Tô chamando, Dudu. Você então entra, mano. Esse cara entra com qual a posição de vocês lá? Ô, Ré, quarta-feira eu vou fazer o bug, Ré. Pô, me chama aí. Fala, Rubem. Beleza, Rubem? Vou começar, galera, ó. Chamei o Rubem, eu chamei o Duduzinho, não entrou, chamei o C. Vai lá, Rubem, entra aí, mano. Aí, galera, o Robson acabou de colocar meu link aí, ó. ILL, menção BR, com M. Beleza? Você que tá chegando agora, inscreva no canal, deixa o likezão maroto. É nóis, hein? Bora pro game, mano. Agora é sem morrer, viu? Ah, você ficou na minha frente, atrapalhou eu correr, pô. Caraca, mano. Fui pular cerca lá, o cara, no hora que foi pular cerca, ele caiu, pô. Aí não teve jeito, não. Tropeçou, né? Tropeçou, hein? Aí ele tropeçou, a arma agarrou na beiradinha da cerca. Aí não teve como correr, tá ligado? Fala aí, Abraão José, beleza, mano? Obrigado pela sua presença aí, cara. Tamo junto. Galera, likezão na live. Deixar o gostei aí, galera. Não esquece não, hein? Quem não é inscrito, inscreva no canal. Vou bater a meta aí, 1.370 inscritos, beleza? Fiz uma live mais cedo, Reg, de Resident Evil 7, zerando só com a pistola. Outro salve pra você aí, ô Abraão José. Dedo no like aí, ó. Já se inscreva no canal, galera. Só com a pistola, Reg. Aí sim, hein? É, mano. Mitei lá, velho. Mitei mesmo. Obrigado a todos aí, gamers, pela presença. Fala, Reg. Já marca no mapa aí. Não, eu tô com vocês. Pode marcar aí. Vocês marcar aí, é isso mesmo. Aqui, ó. Cadê? Duduzinho, tá ouvindo, Dudu? Tá ouvindo? Ah, não, o Ruben não tá falando, não. Aí, ó. Pode pular. Lá, hein? Sem morrer agora, gamers. Então, beleza, Brown. Dedo no like, mano. Inscreva no canal, então, meu brother. O Rex, sem vacilar, viu? Ficar esperando a nuvem passar. Vem que esse negócio de arma agarrou na cerca, não, mano. Isso aí, Abraão José, tamo junto, mano. Faltam 5, não, falta 4, né, mano? É isso aí. Deixa pra mim aí. O problema é que aqui é uma guerra, velho. Parece um urubu em cima da carniça pra pegar as armas, mano. Olha lá. Olha o urubu.
Olha. Nossa, velho. Já vi no meio do squad aqui, mano. Caraca, velho. Fiz nem bonal. Vamos começar outra, mano. No meio do squad aqui, os caras sentaram o dedo, velho. Nossa. Que isso, hein? Já morreu? Uai, uai. Olha o squad. Aqui. Eu saí fora do galpão. Na hora que eu saí do galpão, eu dei de cara com dois caras, mano. Não teve nem jeito. Os caras já estavam mirando. Aí não teve jeito, não. Vamos voltar todo mundo? Não deu, não, ué. Você tá noob demais. Nossa, velho. Dei mole demais, mano. Mas vocês viram que não tinha nem jeito, não, né, velho? Tinha nem jeito, né, mano? Nem jeito, né? Vamos lá, gamers. Com certeza, Abraão. Vamos conhecer sim, mano. Já se inscreveu aí? Escreve aí, mano. Caraca, mano. Não acreditei naquilo ali, não, velho. Vocês viram, galera? Eu saí de dentro do galpão. Dei de cara com os camaradas, mano. Dei de cara com o squad, velho. Nessa. Beleza, beleza, Brown. Tamo junto, mano. Nossa, velho. Vamos lá, hein? Vamos. Cadê? Vocês não vão entrar não, galera? Vou sozinho então, hein? Tá sem sono? Quem me dera, amanhã tem que trabalhar, mano. Isso aqui é de celular, Brown. Esse jogo aqui é de celular, mano. É, jogo de celular, velho. Dudu, você tá me ouvindo? Tô ouvindo sim. Dudu, saí de dentro do galpão. Já tinha dois camaradas do squad lá, mano. Os caras já deu na minha cabeça. Só um de 12. Pau! Aí não tem nem jeito, né, mano? Tem jeito, velho. Quase que eu peguei a bala do cara na mão, mano. Caraca, velho. Que isso, velho? Dudu, você também tá frequente nas lives, hein, mano. Um dia você vira moderador, hein, velho. É nóis, mano. Até as lives que eu não jogo, o jogo, eu tô lá. Tô ligado. Cadê os caras, mano? Ó. Galera, quem quiser fazer uma doação de um personagem aí pra mim aí... Quem quiser fazer uma doação de um personagem aí, eu agradeço, hein, mano. Quem tá vindo? Vambora, nós dois estão de dupla, Dudu. Bora.
Baixa aí, Abraão. Baixa aí e joga com a gente, mano. Bora lá, hein. Sim, Abraão, já joguei Halo 4, já zerei. E no canal aí tem a live do Halo 5, mano, do Xbox One X. Eu acho que tá até em 4K aí, tem uma live em 4K aí desse Halo 5, mano. Beleza? O canal tem, mano. Vamos lá, mano. Bora cair aqui mesmo, ó. Vamos, é. Na hora que der o comando, a gente cai. Vambora. Já pulei já, mano. Mocha elétrica. O canal disponibiliza do PlayStation 4, galera. Beleza? É, nós disponibilizando o PlayStation 4. Ok, aqui ó, PS4 e o Xbox One X, beleza? Aí gamers, ó, ok, ok, e tem o PC Gamer também, galera, como eu estou até no PC aqui agora. Só pra vocês estão chegando agora no canal aí, vocês têm que saber o que eu jogo, o que eu tenho aqui, beleza? Junta aí. Pois é, Rubio, eu nem acreditei não, mano. Cheguei lá, ó, que cuidado. Monte de camarada, velho. Cuidado, cuidado, tem um aí, ó. Mordei na cabeça dele, velho. Ah, vai carregar na hora, mano, olha isso. Matei, matei. Caraca, velho, minha arma foi carregar na hora, mano. Você tem energia aí pra você dropar aqui pra mim? Só tem uma. Mas pega aqui, você tá com menos vida aqui, ó. Cara, já tá na área aí, mano, ó. Ó. Trocando tudo eles lá fora, não vai lá não. Achar munição, arma aqui, né, mano? Achei um kit aqui em cima. Emerson, eu consegui chegar a 400 inscritos na live. 400 o quê? 400 inscritos, já tô com 430. Você faz live que horas? É mais ou menos nessas horas aqui também. E tipo, sábado, domingo, não sei o horário que eu posso fazer. Sábado é ruim, mano. Aí... Sábado não é dia bom não, velho. Ó, e tem um aí, ó. Cuidado. Lá, mano. Nossa, me deitou. Eu tô indo aí, com cuidado. Aí, ele tá aí. Boa, levanta aqui. Boa, ele rodeou, bora lá. Foi, e onde você tá? Tá lá, você rodeou pra cá, ele tá aqui, ó. Aham. Ele tá aqui dentro?
não, mano. Nossa, fugiu então. É, fugiu. Dá uns clips aqui. Assiste lá sim. Aí ele ali, ó. Tá ali, mano, ó. Beleza, beleza, beleza. Ele não tá sozinho não, tá? Eu vi ele sozinho. Ele pegou o carro, já foi. Será? Já foi, eu vi aqui. Voltar lá, pegar mais kit. Cuidado, Danger, Danger, Danger. Vai cair aí, ó, Danger. É, vai cair aqui, mano. Bora ficar aqui dentro. Ficar aqui dentro, mano. Ficar aqui dentro. Galera, falta 4 aí, galera. Falta 4 subs só pra nós chegar aí nos 1370 gamers. Quem vai divulgar a live? Quem vai divulgar? Quem vai divulgar? Quem vai trazer os 4? Quero ver, hein? Então aparecer lá na live também, beleza, Emerson? Aparecer lá, mano. Você tá em live aí? Tá não, né? Não, não. Lembra aquele dia lá que eu ia fazer a invasão, hein? Pra dar uma surpresinha aí pra você? Então, tava já 2 horas de live já, aí o aplicativo já fechou a live. Bom, fala, Biel. Falta 4 inscritos, mano. Quem vai trazer os 4? 4 inscritos, galera, pra nós bater 1370. Bora fortalecer aí o Emerson, galera. Vamos nessa. Fortalecer o Emerson aí. Vamos lá, hein. Vamos lá, hein. Quero só ver, hein. Olha o Danger aí, mano. Ó, cuidado, hein. No mesmo lugar que foi, claro. Saiu vídeo novo agora no meu canal. Quê? Saiu vídeo novo agora no meu canal. Acabou de sair. Quem que acabou de sair? O vídeo do no meu canal. Ah, só. Vou fazer umas lives na Twitch, mano. Eu não tenho. Pode você fazer, ué. Olá, gamers. De SMG aqui. Likezão, galera. Ali o carinha ali, ó. Aonde? Aí, deitei ele já. Nossa, ele tá bugado. Aí, matei. Fala, Biel. Nossa. Tamo sim, Biel. Ok, 120... um HS na cabeça dele, ele não caiu. Depois que foi cair, eu dei mais 40 tiros nele. Caraca, mano. Ficou bugado. Aí, que munição aí, ó. Munição aqui, vai nada, não. Tá precisando de kit aí? Vou usar um aqui. Eu quero. Chega aí. Quero kit, mano. Pega aqui, ó. Aqui dentro da casa. Aí. Ó. Tem aqui dentro? Aham, e eu acabei de soltar. Ih, meu, tá cheio, mano. Pera aí. Ó, de arma. Tirar uma munição aqui. Esse kit. Ok. Sim, na próxima eu te chamo aí. Galera, falta 5 subs aí, hein?
fechando, hein? Fechando. É. Aí, bora lá já pro outro lado da cena. Vamos lá, vamos lá. Chamo sim, galera, chamo sim. Vamos divulgar, divulgar a live, divulgar a live. Você encheu sua vida aí, ué, mas tem gente ali, ó. Nove pessoas aí só, hein? Quê? Nove pessoas. É, dá pra gente ganhar. Médico aqui, se você quiser. Tô enchido na minha vida aqui. Cadê? Tá fechando a parada, hein, mano. Fechando. Galera, vamos deixar like aí. Esquece do likezão maroto não, hein, mano. Depois daquela lá, não esquece nunca mais da safe, né, Emerson? O quê? Depois daquela lá, morrer pra safe? É, eu também não, mano. Deu cara, mano. O cara tava de carro, velho. Vai ter dois squad aqui, né, mano? É. Área dungeon. Ó, dungeon. Nossa, mano. Bora ficar ali de camper nessa torre aqui, ó. Talvez é fechar aqui nessa torre. Nossa, dungeon. Bora entrar aqui. Ah, um colete 3 aqui, boa pro. Nossa, mano. Um colete aqui também. Vamos lá. Marcar aqui em cima, aqui, ficar aqui em cima dela. Salve, salve, gamers. Obrigado pela presença aí, galera. Tamo junto, hein. Aquela hora eu morri foi aqui, mano. Foi não? Ó, acho que foi. Foi aqui, velho. Ela veio fechando aqui, ó. Saiu correndo aqui, ó. Ó. Aí o cara aqui, ó. Costa. Deu nó. Tá muito tiro, hein. Tem dois camaradas aqui, mano. Tem. E vem pra cá pra trás, ó. Deitei ele. Tem
beleza, cuidado aí, tem dois, é dois. Nossa, mano. Matei outro, matei. Eu matei um também. Tem kit aí? Tem. Vou pegar essa arma aqui. Não, é que eu tô jogando aqui. Tem mais kit aí? Sobrando? Não tem nenhum, hein? Eu tenho. Aí tá fechando, ó. Tá fechando, ó. Fechando. Não tenho tempo ainda, ele já tem 22 segundos aí. Bora lá pegar uns kits lá naqueles caras que nós matamos. Uá. Será que essa aí nós ganha? Falta 3, hein? Será que tem kit aí, mano? Vou ver aqui. Eita. Aí tem. Nossa, tem muito, hein? Tirar aqui da minha mochila. Aí tem colete. Deixou o kit aí pra mim? Deixei. Pô. Ah, você pegou meu colete que eu soltei. E você quer que eu pegue ele? Aham. Não, pode ficar já. Vou encher minha vida aqui. E enche sua vida aí, ó. Bom, o trem vem aí, meu filho. A nuvem vem aí. Ah. Pronto. Corre. Cadê eles, hein? Olha lá, um carinha lá, ó. Nossa, mano. Eles vêm ali, ó. Aham. Nossa, me deitou, mano. Matou já? Não, me deitou, velho. Nossa, velho. Fala, Reg. E aí, te ajudar? Não, já me mataram aqui, velho. Juntou os três atirando em mim, ó. Ainda não. Tá bom, ficamos em segundo colocado. Bom demais. Tá doido aí. É, Regenite, ó. Tô na sua frente aqui, Reg. É, tá bom demais, mano. Jogar de novo? Jogar mais um, eu já chamei os caras aqui. Beleza. É minha mulher, João. Bora lá? Ranqueada é difícil pra caramba, você sabe, né? Vamos lá, mano. Nessa, gamers. Não é pra morrer não, hein?
Aí eu tô morrendo, né? Não é pra nubar, não, hein? Foi mal aí, Biel. Eu te chamo na próxima, mano. Tem que ser rápido, galera. É o que eu falo. Vocês têm que estar ali rápido ali, ó. Na hora que eu acabar aqui, ó, vocês já entram online, mano. Porque eu não posso ficar esperando, entendeu? Se for pra pular, aí fala. Deus, deixa esses galera pular. Eles vão pular em cima desses caras aqui. Não vão morrer, mano. Aqui, ó. Aqui, ó. Na factory. Bora. Bora, Regenite. Tá descendo junto. Aqui. O microfone de alguém tá chiando aí, ó. Do Dragonite. É, esse paraquedas aqui é de lá, viu? Nossa, o cara já veio pegar aqui. Eu vou morrer de novo, quer ver? Só cai em lugar perto dos caras, mano. Nossa, vou ter que sair vazado aqui. Tá cheio de cara aí, Reg. Ah, vou lá no hotel de marco. Tô nem aí se eu morrer pra mim. Nossa, tô sem arma, sem nada, mano. Corre, Emerson, corre. Tô correndo aí. Corre, corre. Ih, morreu. O Rubio já morreu, olha lá. Deitei os três, hein? É, filho do Zé, dei tudo. Pronto, vem aqui pra parar eles aqui, ó. Pegou o bruto. Pular aqui e tá na janela, mano. Peguei um squad todo sozinho. Ah, velho! Nossa, velho. Tô dando energia aqui, velho. Levanta aqui, Reg. Reg. Aí você não pula não, mano. Ah, esse cara vai me matar aqui, mano. Não deu tempo não, hein? Deu não. Aqui, eu vou encerrar a live, galera. Deu meu horário aí. Amanhã é dia de trabalhar. Amanhã é dia de trabalhar. Tem que jogar uma com o Biel aqui, né, Biel? Vou jogar uma com você aqui, Biel, rapidão. Vamos lá, vou jogar uma saideira aqui. Cadê? Você não tá online aqui, ó, ô Biel. Tem que tá online, mano. Entra online aí, ó.
Pá. Comprar uns personagens, viu, galera? Então, vocês estão me ouvindo? Tá me escutando? Tô ouvindo. Tava assistindo a live, né? Vamos lá então. Bora além de gameplay. Fala, mano. Cinco segundos pra quem chegar. Primeiro que chegar aqui, eu vou chamar, hein? Você mora na onde, Emerson? Tô de BH, mano. Vamos nessa. Ok. Marco Calado. Marca lá, pra jogar comigo tem que ser inscrito do canal, mano. Tem que se inscrever no canal, beleza? Deixar o like. Certo, mano? Até te aceitar aqui, ó. Só se inscrever no canal aí que você joga comigo, beleza? Ô Endgamer, Gameplay, você tem que me adicionar, mano. Você que tem que me adicionar. Meu link, o Robson acabou de colocar na live aí, ó. ILL Emerson BR com M. Beleza? Vamos lá. Entendeu aí, o Marco Calado? Ok, vamos lá. Adicionar aí, gente. Me adiciona aí, mano. Pra fazer igual o Marco Calado fez aí, ó. Ele mandou o convite pra mim, tá vendo, ó? É, ó. Aí meu link aí, ó. Estão me ouvindo ou não?
lá. Ok, ok. Vamos nessa, hein? Jonas Gamer. Longe, Mundo Free Fire, fala aí, Mundo Free Fire, beleza, mano? Marcos, cadê o seu, Marcos, o Ruben? O Ruben não tá ouvindo, não. Vamos lá, hein? Vamos nessa. O meluzinho aqui, ó. Que é boa, mano. Ah.
nada aqui. Ah, galera, vamos nessa. Aqui, galera. Caraca, mano. Que mole, velho. Vamos lá, quem quiser jogar aí. Mais um aqui, vamos. Lá. Equipe. Vocês já jogaram, né? Ok, ok. Galera, obrigado pela presença de todos vocês aí, ó. Se quiser jogar comigo aí, vocês já me falam. E deixa o like aí também, galera. Esquece não, você que tá chegando na live agora, deixa o like. Inscreva no canal também, beleza? Falta 4 aí. Vocês têm que me adicionar. Manda convite, ó. Tem convite aqui, ó. Ó. Aí. Galera, vocês estão sendo notificados aí do YouTube, nas minhas lives? Barulho no seu microfone aí, ô Andy. O Andy. Beleza, vou ver aqui. E aí, como tá agora? Agora melhorou. Tamo junto. Vamos lá, mano. Será mais alguém entrar aí, ó?
que eu tô comendo? Pringles. Aí, ó. Deixa eu fechar aqui, sem torna, né, mano? E aí, galera, ó. Isso. Batata. Beleza? Vá, quem vai entrar, quem vai entrar, quem vai entrar. Respondi pro você. Essa. Vamos comer? Vou chamar mais alguém aqui, ué. É aquele ali, ó, que é o capitão. Ele que começa. Quem é você, o Neo? Neo 223, quem que é você aqui no meu. No meu na live, no chat da live? Ah, só que é esse aí, o capitão que foi. Hã? É o capitão que bota pra jogar. Eu sei, deixa eu te perguntar um negócio. Você que tá aqui, entrou aqui agora, você é o Neo. Você tá na minha live aqui, cara? Live? Tá não, mano. Ele é seu amigo? Ele é seu amigo, Andy? Aham. Uhum. Pra ele jogar, ele tem que ser inscrito no canal, velho. Senão ele não vai jogar, não. Então como é que ele chama? O canal do Emerson. Coloca o mesmo nome dele aqui, tá aqui no jogo. Coloca lá no YouTube. ILL Emerson BR. Aham, coloca aquele lá. Springless. É isso mesmo. Tô falando também com a galera aqui, mano, do Atos que joga, tá ligado? Pra se inscrever lá no teu canal, tamo junto. Beleza, dá moral aí. É isso aí, galera, manda convite pra mim, gamers. Eu não vou convidar, não vou adicionar ninguém, manda convite, beleza? Vocês mandam o convite, eu aceito e vocês jogam comigo. Vamos lá? Ô Neo, ô Andy, ele tem que se inscrever aí, mano. Aham. Uhum. Tá na escuta, né? Ele deve estar no YouTube. Nossa, mano, tá tão difícil esses dias subir de elo. Não tá indo não, meu. Essa... Abraão, bora agitar a live. Mundo Fire BR. Cara, quer jogar sem ser inscrito? É verdade, se ele não for inscrito, eu vou ter que tirar ele aqui mesmo. Aham, uhum, relaxa. Peraí, vou ver o Andy. A gente joga depois, beleza, Neo? Ele mandou convite aqui pra mim, cara. Ele tem que ser inscrito, mano. Beleza, Neo, na outra te chamo, beleza? Ô Andy, eu vou sair aqui e te chamo de novo, falou? Beleza. O Andy é inscrito. E aí galera, quem quer jogar? O Marcos chama, Marcos. Qual que é você aqui, Marcos? Marcos, chamei. Abraão. Bora lá, mano. Já entra aí. Rubem, você tá na live, Rubem? Você quer jogar mais? Tamo junto. Vai descer aonde, mano? Vai descer mais lá pra frente, né, mano? Aham. Uhum.
que é o bug que esses caras falam que tem aqui, mano? Ô, Brown, vou encerrar. Essa é a última. Essa é a saideira, mano. É, ô, Emerson. Ô, mano, já vi se é aquele bug da árvore que dá pra subir nela? Ah, eu, não, não vi ainda não. O cara já pulou, mano. Vamos pular, vamos? Bora, Andy. Vamos. Gol, gol, agora. Uá, mano. Eu tenho essa maneira, mano. Tem uns rifles, tá ligado? Ó, o Abraão, eu faço live segunda, quarta e sexta, mano. E sábado. Quarta-feira, talvez eu vou fazer, eu faço outra live. Seu microfone tá chiando, mano. Ok, ok. Pô, duas, duas não, vamos. Lá embaixo tá cheio de gente. Consegui pegar um capacete e uma bolsa. Escassa aqui de arma, hein, mano. Então, a Sky é boa. Opa. Tá dando barulho no seu microfone, velho. O pessoal tá falando aqui na live.
agora? Chiano, agora parou. Daqui a pouco começa de novo. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Já limpar as casas tudo aqui também, né? Então. Beleza. Nada aqui não, vamos lá. Falta 3 inscritos, mano. Aí sim. Tem 3 caras aí em cima, mano. Atrás de uma árvore. E? Tem 3 caras ali em cima. Não, mano, cadê? Vou jogar uma granada. Beleza, mano. Tem munição ali embaixo. Olha ali, ó. Nossa, mano. Atira, atira. Tem dois, tem dois, tem dois. Morri. É um squad aqui, mano. É um squad que tá aqui. É um squad aqui, velho. Tem a 4 metros à tua esquerda. Eles morreram ou não? Aham, já morri.
vem nessas portas aí atrás de todos pra eles não entrarem. Nossa, a 12 não deu. Ele tava de 12, a queima-roupa na minha frente, mano. Então, verdade, mano. Nossa, velho. Bom, galera, é isso aí, eu vou parar por aqui, beleza? Já deu meu horário aí, quero agradecer vocês aí pela live, pelo carinho, pela atenção comigo aqui. Aqui é eu, Emerson. Fala, Ian, beleza, cara? Obrigado pela sua presença, cara, muito obrigado, tamo junto, meu parceiro. Obrigado pelo like, deixa like na live, inscreva no canal. Nós tamo junto aí, galera. O fone tá me matando. Olha. Tamo junto, Rian. Dedo no like, inscreva no canal, galera. Não se esqueçam disso, beleza? Não se esqueça de deixar o like, inscrever no canal e acionar o sino das notificações para você ser notificado das lives porém passando aí. Eu quero agradecer a todos aí pela presença. Muito obrigado mesmo. Valeu. Sou eu, Duduzinho. Beleza, Duduzinho. Tamo junto, mano. É nós. É nós. Mundo Free Fire BR. É isso aí, galera. Muito obrigado pela presença de todos vocês aí. Um forte abraço para todos. Muito obrigado mesmo. É, a live hoje foi muito boa. Agradeço aí os meus moderadores. O Robson. Todo mundo aí que participou. Beleza, então. Duduzinho. Tá? Dedo no like aí, mano. Beleza? Tamo junto aí. Ó, continuar aqui. Vê se tem alguém que me adicionou aqui. Pera aí, gamers. Falou, meu mano. Obrigado aí, viu, Robin. Tamo junto, cara. Obrigado aí pela presença de vocês, cara. São top demais, mano. Sem palavras pra expressar aí a gratidão aí, beleza? Tamo junto. Ah. Ok, Adriel San. Obrigado aí pela inscrição, mano. É nós. Galera, é isso aí. Muito obrigado a todos. Agradeço aí você que não é inscrito no canal. Inscreva no canal. Deixe teu like. Aciona lá o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Muito obrigado mesmo pela presença de todos vocês. Obrigado aos meus moderadores pela força, pelo apoio. E eu me despeço aqui de mais uma live com Free Fire do canal ILL Emerson BR Gamer. Valeu e fui!